puxando, atira. Para soltá-lo, levante a face externa da fivela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas na frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessária uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão no compartimento acima de seu assento. Imediatamente, puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre boca e nariz e fixe-a com a tira elástica. Somente preste auxílio após ter fixado a sua. Lembre-se de remover a máscara de proteção antes de usar a máscara de oxigênio do avião. Se um pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona que é flutuante. Retire e leve-o para fora da aeronave. Essa e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Itens de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem. Em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções exteriores. Thank you.
armadura durante todo o nosso voo, o serviço de bordo será realizado no desembarque. Caso precise de algo mais, é só chamar. Se você estiver com febre, tosse, dor de garganta, coriza ou falta de ar, procure um serviço de saúde. Evite contato com outras pessoas, principalmente idosos e pessoas com doenças graves e crônicas. Para proteger sua saúde durante a pandemia de Covid-19, a Anvisa ainda recomenda: lave as mãos com água e sabão ou limpe com álcool gel 70%. Use máscara e acompanhe as orientações do Ministério da Saúde, da Anvisa e das autoridades locais de saúde da sua cidade ou estado.